O homem que aparece na imagem mancando e sendo acompanhado por um policial da Força Tática de Caldas Novas até a delegacia é considerado suspeito de arrombar e furtar uma casa. Ao sair de casa hoje pela manhã e ao retornar, minha residência tinha sido arrombada. Ao verificar tudo que foi roubado, eu vi que estava faltando um celular. Liguei para o celular e, pela sorte, era a polícia militar e ela estava no momento com o suposto autor. Sendo isso, me passaram as informações sobre alguns itens e eu vi que esses itens eram os itens que tinham sido roubados também. A equipe policial passava pela mesma rua em que o suspeito andava com os pertences furtados. Lógico que, por saber que estava errado, não conseguiu disfarçar. Na abordagem, ele ainda teve a cara de pau de dizer que tudo ali pertencia a ele. Mas o que ele não esperava aconteceu. O telefone tocou. Quando o policial atendeu e perguntou quem estava do outro lado da linha, o homem disse: "Eu sou proprietário desse celular e vítima desse gatuno." Foi aí que o suspeito largou tudo e começou a correr. Para deter esse homem, esse suspeito, foi preciso dar um disparo de arma de fogo que atingiu uma das pernas. Ele foi levado para uma unidade de saúde, recebeu todos os cuidados necessários e logo em seguida liberado para prestar os esclarecimentos na delegacia e, claro, ficar preso pelo crime cometido. A vítima conseguiu recuperar as peças de roupas e objetos levados. Assim foi confirmado, graças a Deus, a Polícia Militar. Então, de parabéns, eu tive essa sorte de ter meus itens de volta.